os mestres da lei que tinham vindo de Jerusalém diziam que Jesus estava possuído por um demônio e por isso ele expulsava demônios. Jesus mostrou-lhes que era sem cabimento tal acusação que faziam a ele, pois se Satanás se levanta contra si mesmo, ele se autodestrói. Como viver esse evangelho no dia de hoje? Um grande erro que podemos cometer na vida é desconfiar de Deus, é acusar Deus. Ao invés de reconhecer a grandeza dele e louvá-lo, podemos pensar que Deus esteja nos enganando, revoltar-nos contra ele e, devido a isso, deixar de rezar, de crer, de ir na igreja. Quem faz isso cria uma bolha de mentiras e vive dentro dela. Pensa de estar certo e Deus estar errado. Que absurdo! Acorda, irmão! Acorda, irmã!